Observem bem que o texto aí, ele é, ele, ele é enfático. Ele diz, algumas pessoas ou algumas poucas pessoas que não sujaram as suas vestes. Olha aí, o, o Jorge já colocou o versículo. Olha, mas também tens em Sardes algumas poucas pessoas que não sujaram as suas vestes. Olha, a, essa igreja ela tinha um grande grupo que a maioria tendeu para o pecado, para a letargia espiritual, para o, fra, para o fracasso espiritual. Isso aqui é muito importante para quem é pregador, isso aqui é muito importante para quem é pastor, isso aqui é muito importante para quem é líder. Ouçam bem, porque às vezes nós queremos medir o ministério de um pastor pelo tanto de pessoas que tem na igreja, mas não é essa a, a real medida. Ou às vezes alguém quer medir pelo grande número de pessoas que lhe admiram. Também não é essa a real prova de que esse obreiro é um homem de Deus, o que está sustentando. A Bíblia diz que o pastor desta igreja estava falando a palavra, mas tinha lá um grande número que cedeu para as heresias, para o movimento pagão. Nessa igreja de Sardes um grande grupo, ou seja, a maioria, a maioria tendeu para o pecado. E aí entrou essa letargia espiritual, contaminou os crentes. E de onde veio o pastor? De onde veio esse pecado? Do próprio ambiente deles, na própria cidade que eles moravam, no próprio local que eles estavam, no mundo pagão que eles viviam, trouxeram a letargia, trouxeram a frieza para dentro da igreja. E de maneira que a maior parte desses membros, eles ficaram frios na fé. Frios na fé. E por que, que eles ficaram frios? Porque eles deixaram a luxúria, eles deixaram o prazer mundano, eles deixaram o egoísmo humano, o pecado dominar eles. Entrou na igreja, entrou na igreja, dominou a igreja. Ou seja, essa corrupção espiritual. Esse mundanismo entrou nesta igreja. E por que que entrou pastor Azel? Pelo fato desses cristãos, ou bem, Às vezes você diz assim: "Eu nunca vou aceitar isso". Precisa tu dizer que não vai aceitar não. Isso é tão lento que se você não vigiar, amanhã você está dentro, pastor Carlos, e você está dentro do sistema dele que você nem percebe. Vocês entenderam? Você está dentro do sistema dele que você nem percebe. Tem muitas igrejas que elas já perderam a vida de comunhão com Deus e não percebeu. Não, isso aqui é normal. Não, deixa isso aí entrar no grupo de jovens, deixa isso aí entrar no grupo das irmãs. Não, deixa. E vocês vão vendo que a, a, a frieza, a letargia espiritual vai dominando. Vai dominando. E aí, queridos? Eu vou dizer uma coisa para vocês. O mundanismo, ele entra na igreja de modo tão sorrateiro que às vezes você nem percebe. Vou dar um exemplo. Antigamente os crentes tinham o desejo de evangelizar domingo à tarde, tinham o desejo de falar de Jesus, tinham o desejo à noite quando vinham para o culto, era uma alegria, era um fervor. Hoje vocês podem observar, a maioria dos crentes tem uns que tem chácara, aí já vão domingo pela manhã, já vão para a chácara. Aí, quando é domingo à tarde, cada um vai para o seu jogo. eu vou para o Flamengo, eu vou para o Grêmio, eu vou não sei para onde, e aí pronto. É a gritaria o dia todinho. Quando chega aqui no culto, é dormir no culto todinho. O mundanismo está entrando e você não está percebendo. Aí, quando chega aqui, quer que o pastor alegre ele. Ora, irmão, eu que estou orando direto, tem dia que eu estou meio fraco. Aí, tu que é só conversando um lorota e fuxicando e assistindo o jogo, qual é a tua alegria? E aí é outra coisa, não, isso aqui não tem nada a ver, isso aqui não compromete salvação. Olha, nós temos que entender que tudo que eu faço, eu tenho que saber que eu estou fazendo para a glória. 1 Coríntios 10, 31, quer comais ou bebais ou façais, qualquer outra coisa, faça tudo para a glória de Deus. E aí você vai vendo, o mundanismo vai entrando. Vocês sabiam, deixa eu dizer uma coisa, a igreja não adorava ídolos, a igreja não adorava ídolos. A igreja que eu estou falando, vocês sabem. Essa igreja que tem lá fora, ela não adorava ídolos. E como foi que a adoração de ídolos entrou nela? Achando que era coisa normal. A igreja, ela não tinha a doutrina da consubstanciação, da transubstanciação. Não tinha. Como foi que essa doutrina entrou na igreja? Tudo que a igreja tem hoje não era aceitável no meio dela antes. Havia a, havia a igreja primitiva que tinha a sua pureza. E por que que entrou essa doutrina de transformar o um homem em um sacerdote? Por que que entrou essa doutrina de dizer que o pão Jesus estava no pão? Doutrinas de homens. E a igreja, quando ela foi se aperceber disso, ela já estava toda envolvida e aí até hoje está envolvido nisso. Então nós temos que ter todo cuidado, porque essas doutrinas, esses costumes, eles vão entrando de uma maneira que nem eu e nem você percebemos. É por isso que Paulo ele diz lá em Romanos 12, 2, e não vos como a questão é que tu está se conformando a grande questão é essa a grande questão é que você tinha coisas que era só lá do mundo e que hoje eu estou dentro da igreja eu estou vendo isso na assembleia de Deus tem coisas que era só lá do mundo que eu estou vendo aqui que para os crentes está se tornando coisa natural Coisa natural, natural. Paulo está dizendo assim, vocês estão se amoldando, vocês estão se conformando. Tem coisa que eu nunca vou me conformar, meus irmãos. Nunca vou me conformar. Tá, tá filmado aí, tá, irmão? Tão filmando aí, irmão? Ah, tá. Eu ia já dizer um negócio aqui, mas como é filmado... Mas depois eu digo. É, depois eu digo. Olha aí, e não vos conformeis. Como é que você é crente? É 122, viu? Botou foi 12. Olha, como é que você é crente e você se amolda conforme o mundo? Tem coisas que era só lá do mundo e hoje eu estou trazendo para dentro da igreja. E como é que o mundo? Jesus disse lá em Mateus 5:20, se a vossa justiça não exceder a dos escribas e fariseus, ora, se for para mim ser crente ter o mesmo padrão de um incrédulo Onde é que está a minha crença? Onde está a minha diferença de crente? Vocês sabem que eu não sou pastor radical, não sou xiita, eu não sou louco, mas tem coisas que eu estou vendo no nosso meio que é pura carnalidade, que é pura coisa dos homens. E aí nós temos que. E sabe o que é isso? A Bíblia diz: Jesus disse assim: os prazeres e as riquezas e as coisas deste mundo sufocam a, a palavra. Tem muita coisa hoje que já sufocou a palavra na tua vida. E você não percebe disso. Você não tem ânimo para orar. Você não tem ânimo para glorificar Deus. Você não tem ânimo mais para buscar o Espírito Santo. Você não é renovado em línguas. Você não tem dom. Você não tem profecia. Você não tem alegria de cantar. Você vem para um culto desse, você senta, você masca um chiclete o chiclete o tempo todinho. E você sai desse culto. Você não espanta nem mosquito dizendo um glória. Já se acomodou com as coisas do mundo. Lamentavelmente. E Jesus disse lá em Mateus 13, ele disse lá no Mateus 13, as coisas desta vida sufocam a palavra. Sufocam a palavra. Tem coisas, irmãos, que eu eu, eu até mesmo às vezes pensa assim, mas eu, na hora que eu vou falar, eu comigo mesmo, eu sinto dentro de mim, não, isso aí não é bom para você. Ela não, não quero isso, não. Isso não é bom para você. Eu sinto, olha, quem tem comunhão com Deus, 24 horas o Espírito Santo ainda fala com ele. O Espírito Santo ainda fala contigo, eu tenho coisa que eu tô aqui, aí eu vou pegar, eu disse, não, isso aqui não dá não, é desse jeito, é, é assim, mas na hora que eu vou ler a Bíblia, que eu pego sem camisa aí, aí dentro de mim, você vai ler a Bíblia, sem a camisa, não é ninguém mandando não, não é pastor não, eu mesmo vou lá e eu disse, não, eu vou mim. reverência, reverência para com Deus é negócio sério. Aí pronto, aí os irmãos, eu não sei mais não, não sei mais não. Coloca aí para nós finalizar. 1 Pedro 1:14, 14. Olha aí. Cada um é tentado e engodado pelo seu próprio pecado. Aí você, olha aí, está aí. 1 Pedro 1, 14. Está aí, ó. É... Como filhos obedientes, não vos conformando com o quê? Com a culpificência que antes havia em vossa. Você, irmão, eu vou, eu vou finalizar com essa. Não precisa eu estar dizendo aqui para vocês. Mas quem é dos crentes aqui que não sabe? Eu vou só dar um exemplo. Antigamente os crentes pregavam contra cigarro. Pregava contra cigarro, pregava contra cigarro. Hoje os crentes não é bom. Antigamente é, os crentes era tudo, era doido mesmo. E a Souza Cruz agora, ela tem que botar no pacote dela a desgraça que o cigarro faz. É assim ou não é? Pronto, e isso aí os crentes, antes da Sousa Cruz botar, nós já botava. Não fume, porque tu não foi feito para ser chaminé. Era assim que os pregadores pregavam: tu não é chaminé. Eu me lembro que até tinha um cantor, que se fosse para ser assim, Deus tinha feito o homem com chaminé na cabeça para jogar fumaça. Nós pregávamos e cantava. Hoje os crentes, tudo é medroso, os crentes, todo é medroso. Tudo é medo, tem medo, não sei de quem, medo, de, ser de quem é o um medo. Eu vou dizer uma coisa, daqui um dia nós estamos com medo de pegar, pregar contra o pecado, e aí é que o mundanismo vai entrar mais. Vai entrar mais. Medo. Nós não podemos provocar ninguém, nós não podemos caçar conversa com ninguém. Agora nós não podemos deixar de dizer a verdade. Quando a Bíblia diz que eles chamaram os apóstolos e disseram: se vocês falarem em Jesus, nós bat ma matar, bater. E ele disseram, pode fazer logo isso, porque nós não podemos. Deixar de falar daquilo que nós temos visto e daquilo que nós temos ouvido. Vocês sabem o que, é que acontece? É que a maioria dos crentes hoje não sabe mais o que ele viu pela fé. E quem não tem certeza do que não viu pela fé, não pode falar com alegria. Irmão, é crente morrendo pelo amor de Jesus, é crente morrendo pelo nome de Jesus, sem medo. Agora, crente que não tem a visão de Jesus, que ele só pensa nas coisas daqui, aí ele, irmão, fala isso não que tu se complica. É, fala isso não que tu se complica e tu vai para o inferno. É assim, a verdade é essa. Se complica, se complica. Aí, eu encerro por aqui, porque tanta coisa. Eu estou de dizer um bocado de coisa hoje. Mas vou me aquietar. O Espírito Santo tá, tá me incomodando aqui, mas eu não vou te falar o estudo hoje, não, mas eu vou dizer para você. Mas eu só quero finalizar dizendo: eu não tenho padrão do mundanismo para a igreja que eu vivo. Pronto, eu não tenho. Não tenho meu padrão do mundo para a igreja. A Bíblia diz que nós temos que ser luz e não trevas. E aí pronto. E é viver a palavra de Deus, servir a Deus com alegria. Muito bem. Vamos ficar de pé, nós convidamos. A...